Que alegria quando me disseram: vamos à casa do Senhor. Por fim, nossos passos se detêm às tuas portas, Jerusalém. Jerusalém construída como cidade em que tudo está ligado. Por onde sobem as tribos do Senhor. É uma razão para Israel celebrar o nome do Senhor, pois ali estão os tronos da justiça, os tronos da casa de Davi. Pedi a paz para Jerusalém, que estejam tranquilos os que te amam. Haja paz em teus muros, estejam tranquilos os teus palácios. Pois meus irmãos e meus amigos, eu desejo, a paz esteja contigo. Pela casa do Senhor, o nosso Deus, eu peço felicidade para ti. A história do povo de Israel é marcada pelas romarias, caminhadas, peregrinações. Pelo menos 3 vezes ao ano, os hebreus partiam em peregrinação rumo a Jerusalém. A peregrinação é um movimento de saída, uma saída geográfica que deve ser também acompanhada por uma saída espiritual. Para entendermos mais e melhor sobre esse tema, os Salmos, a oração dos peregrinos, conosco estará Frei Frederic Mans, que é doutor em Sagrada Escritura e professor emérito do Estúdio Bíblico Franciscano de Jerusalém. Tre volte all'anno gli ebrei dovevano venire in pellegrinaggio a Gerusalemme. 3 vezes ao ano, os hebreus devem vir em peregrinação a Jerusalém. Tem uma lista destas peregrinações no livro do Êxodo, Deuteronômio e Levítico. Primeira peregrinação acontece na Páscoa, que recorda a saída do Egito. Na segunda peregrinação, os hebreus devem vir para a festa do Shavuot, 50 dias depois da Páscoa, para recordar, primeiro de tudo, o dom dos grãos, ou seja, o pão novo, e depois mais tarde recordam o dom do sinal, o dom das 10 palavras que chamamos de festa de Shavuot. Deve ser per la festa di Sukkot. Mese di Tishri comincia con Rosh Hashanah, dopo abbiamo Kippur, festa del grande perdono, e dopo la festa di Sukkot, dove tutti venivano dimorare nelle tende per. E depois festa do Sukkot. Festas das tendas, onde todos vêm morar nas tendas por uma semana para recordar quando estavam no deserto por 40 anos vivendo deste modo. A peregrinação se chama, aqui temos estes salmos, o 120 e o 134, o canto da ascensão. Ascensão, em hebraico, aliyah, que significa subida, quando se sobe a Jerusalém, tem uma saída geográfica vindo de Jericó. São 800 metros acima do nível do mar e um belo desnível. E uma subida geográfica que deve ser acompanhada de uma subida espiritual, isto é, uma peregrinação. Chamam Rigel. Rigel se chama coligado, se caminha. Precisamos recordar que toda a nossa vida é um caminho e ainda não chegamos. Importante estarmos atentos a esta realidade.
Agora temos estes salmos, dos 120 a 134, onde todos têm com o título o canto da ascensão. O primeiro salmo começa: Na minha angústia, eu gritei pelo Senhor. Em minha angústia, grito ao Senhor e Ele me responde. Livra-me, Senhor, dos lábios mentirosos, da língua traidora. Que te será dado ou acrescentado, ó língua traidora? Flechas de guerreiro afiadas com brasas de giesta. Ai de mim, peregrino em Mozoc, acampado nas tendas de Cedar. Já há muito que moro com os que odeiam a paz. Eu sou pela paz, mas quando falo, eles são pela guerra. Por que o peregrino vem? Porque tem problemas. Vive um momento de angústia. Ele quer a paz, mas outros lhe fazem guerra. E por isso vem a Jerusalém para encontrar o Senhor, para pedir justiça ao Senhor. A peregrinação na tradição rabínica vem chamado de a grande justiça de Deus. Deus decide, depois da peregrinação, quantas frutas dará, quantos grãos dará e quantas chuvas terão. Alguns vêm julgados. Três vezes temos este julgamento. Agora, estamos aqui no deserto de Judá e podemos ouvir os peregrinos que dizerem... Ergo os olhos para as montanhas. De onde virá o meu socorro? Meu socorro vem do Senhor que fez o céu e a terra. Não deixará teu pé tropeçar, o teu guarda jamais dormirá. Sim, não dorme nem cochila o guarda de Israel. O Senhor é o teu guarda, tua sombra. O Senhor está à tua direita. De dia o sol não te ferirá, nem a lua de noite. O Senhor te guarda de todo mal. Ele guarda a tua vida. O Senhor guarda a tua partida e a tua chegada, desde agora e para sempre. Depois temos esse belíssimo canto, uma saudação a Jerusalém, que os peregrinos até hoje podem cantar quando chegam a Jerusalém. Que alegria quando me disseram, vamos à casa do Senhor. E agora os nossos pés já se detêm às tuas portas, Jerusalém. Jerusalém construída como cidade que tudo está ligado, para onde sobem as tribos do Senhor. É a razão para Israel celebrar o nome do Senhor, pois ali estão os tronos da justiça, os tronos da casa de Davi. Pedi a paz para Jerusalém, que estejam tranquilos os que te amam. Haja paz em teus muros e estejam tranquilos teus palácios. Por meus irmãos e meus amigos, eu desejo a paz esteja contigo. Pela casa do Senhor, nosso Deus, eu peço felicidade para ti. Jerusalém, que está edificada como cidade salda e compatta, la salgono le tribù del Signore. Jerusalém em hebraico, Shalom. Shalom erus shalahim. Jerusalém, no sentido popular, vem definida como cidade de paz, enquanto no sentido científico, a fundação de Salim, que era a divindade dos jebuseus, Davi, quando tomou a cidade, respeitou as atividades dos pagãos jebuseus. O Zalim significa que a vocação de Jerusalém é fazer de dois povos um só. Dos jebuseus e dos hebreus que vêm e pedem paz para Jerusalém. Paz àqueles que te amam, paz em sua morada, paz para a casa de Davi. Pediram para todos o bem. Shalom não quer dizer somente que é ausência de guerra. Domandate pace per Gerusalemme, sia pace a coloro che ti amano, sia pace sulle tue mura. Per la casa di Davide nostro Dio chiederò per te il bene. Shalom non vuol dire soltanto assenza di. Shalom quer dizer completo, é como dizer ser perfeito na sua totalidade. Esta é a vocação de Jerusalém, que deve ser esta casa de oração. Temos então estes belíssimos salmos, os 122 e 125.
onde também que celebra Jerusalém. 25, anche lì che celebra Gerusalemme. Os que confiam no Senhor são como o monte de Sião, nunca se abala, está firme para sempre. Jerusalém, as montanhas a envolvem, e o Senhor envolve o seu povo desde agora e para sempre. O cetro do ímpio não permanecerá sobre a parte dos justos, para que a mão dos justos não se estenda ao crime. Faze o bem, Senhor, aos bons, aos corações retos, e os que desviam por trilhas tortuosas, que o Senhor os expulse com os malfeitores. Paz sobre Israel. A situação topográfica de Jerusalém é nota. O Monte Sion, que era o Monte do Templo. Jerusalém, no Monte Sião, é a seguinte: o Monte do Templo é a montanha mais baixa da Cidade Santa. Em torno, temos montanhas mais altas. O Monte das Oliveiras é ainda o Monte Sião dos bizantinos. Deste modo, vemos que Jerusalém é rodeada de montanhas. Do mesmo modo, Deus está em torno do seu povo. Temos outro nome de Jerusalém. Ela vem também chamada de Sião. Sião é um dos 70 nomes de Jerusalém. Jerusalém, enquanto mãe, que deve acolher todos seus filhos. Temos ainda um outro salmo, Salmo 128, onde todos que celebram Jerusalém, possa tu veres a prosperidade de Jerusalém todos os dias de sua vida. Possa ainda tu veres o filho de teus filhos, paz para Israel. Novamente vemos a celebração de Jerusalém, que deve ser a cidade das bênçãos. Te abençoe o Senhor a Sião. A bênção que já sabemos significa dizer o bem. A primeira vez que vemos esta palavra escrita na Bíblia remonta a Abraão. Abraão deixa sua terra, você se tornará uma bênção. E depois, finalmente, temos de novo Salmo 135, 132, que também estamos celebrando. No Salmo 132, temos uma outra celebração de Sião. Anche nel Salmo 132 abbiamo un'altra celebrazione di Sion. Porque o Senhor escolheu Sião, desejou-a como residência própria. Ela é meu repouso para sempre, aí habitarei, pois eu a desejei. Abençoarei suas provisões com largueza e saciarei de pão seus indigentes. De salvação vestirei seus sacerdotes e seus fiéis gritarão de alegria. Ali farei brotar uma linhagem a Davi e prepararei uma lâmpada ao meu Messias. Vestirei seus inimigos de vergonha e sobre ele brilhará seu diadema. Isso é muito importante. Jerusalém deve ser realmente... Isso é muito importante, pois Jerusalém deveria ser a casa da bênção. Nós sabemos que durante a festa da peregrinação, o sacerdote dava a bênção sacerdotal, que temos nos livros dos Números. Assim Deus disse a Moisés, fala aos seus filhos, vocês abençoarão Israel. O Senhor falou a Moisés e disse, fala a Arão e a seus filhos e diz-lhes, assim abençoarei os israelitas, diz-lhes eis. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te seja benigno. O Senhor mostre para ti a sua face e te conceda a paz. Esta fórmula que abbiamo no livro dei Números, capítulo 6, é quase uma fórmula... Esta forma que temos no livro de Números... No capítulo 6, é quase uma fórmula mágica. Temos apenas três palavras, dois verbos, no centro a palavra Adonai. E segundo, cinco palavras, dois verbos, e ao centro, palavra Adonai. O texto tem sete palavras, dois verbos e sempre a palavra Adonai no centro. Na tradição bíblica, sabemos que a palavra é eficaz, se realiza rápido, e por isso, dando a bênção sacerdotal, os pais pedem que o Senhor intervenha. Tem uma situação especial quando abençoa o povo. Dizem, abrem as mãos assim, assim de uma forma, de uma grade. Nos Cânticos dos Cânticos, o esposo olha a esposa através de uma grade. E outra palavra, não é o sacerdote que abençoou o povo,
mas é o próprio Deus mesmo que olha seu povo através da mão do sacerdote. E per questo questa benedizione sacerdotale è molto importante. Por isso, esta bênção sacerdotal é muito importante nas festas. O Senhor que abençoa o seu povo. E vi neste Salmo da Ascensão, continuamente, retoma este nome de Shalom, que significa a plenitude de Jerusalém. O Shalom completo, depois peregrinação, vem definido como um caminho. Se caminha a pé por uma semana, praticamente, vinha próximo do Rio Jordão. Evitavam de passar pela Samaria para evitar problemas com os samaritanos e a Jericó. Todos reuniam e cantavam salmos graduais. São 15 salmos no Templo de Jerusalém, na Porta de Nicanor. Da parte das mulheres, ali tinha 15 degraus. E quando chegavam os peregrinos, estes levíticos cantavam estes salmos graduais. E por fim chegavam no lugar das mulheres, que tinha 15 grades, que tocavam instrumentos musicais. Depois, aquilo que é muito belo. O texto diz, quando tu vieres a Jerusalém, não venha de mãos vazias. Vocês devem trazer o dízimo daquilo que o Senhor te deu. Temos isso em Deuteronômio, no capítulo 14, que diz do dízimo, o que o povo deve dar. Tu devi portare la decima. Primeiro deve dar 10% daquilo que colher das oliveiras, dos grãos, de tudo que temos ao Levítico. Os levíticos darão os 10% aos sacerdotes. E depois temos o segundo dízimo que precisa comer em Jerusalém. Por isso que o peregrino que vem da Galiléia traziam com um burro todo o segundo dízimo que deveria ser consumado em Jerusalém no templo. O segundo ano depois dos 7 anos era dízimo que deveria comer no templo. Por isso que os peregrinos traziam burrinho nas caravanas que traziam o dízimo. Depois tem a décima, que era do povo pobre, do terço e sexto ano do centenário. Preciso sempre pensar no povo. Não faz ver quando estava no templo. Pensei Levítico, sacerdote e ao povo. Isso é fundamental. Pensei ai leviti, ai sacerdoti e ai poveri. Questo è fondamentale. Ultima cosa, sentimento profondo del pellegrinaggio è la gioia. E a última coisa, o sentimento profundo da peregrinação é a alegria. Que alegria quando me disseram vamos à casa do Senhor. Assim temos também a festa do Sukkot, alegria da Torá, isso é fundamental. Aquilo que vem encontrar o Senhor que é nosso juiz, que fará justiça, finalmente nos encherão de alegria. A presença do Senhor é fonte de grandíssima alegria. Temos também neste Salmo um pequeno detalhe. Jerusalém vem como a casa do Senhor. Depois temos nos Salmos especificado a casa do peregrino. Que tua mulher seja fecunda, que tenham tantos filhos, que seja feliz, cheia de alegria. A casa do Senhor enche a nossa casa de alegria profunda e de felicidade. Este é o sentimento profundo de peregrinação. Significa a bênção. Deus abençoe o seu povo e dá muitos filhos e torna uma família fecunda. E dà tanti figli e rende le famiglie feconde e gioiose. Ergo os olhos para as montanhas. De onde virá o meu socorro? Meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Não deixará teu pé tropeçar. O teu guarda jamais dormirá. Sim, não dorme nem cochila o guarda de Israel. O Senhor é o teu guarda, a tua sombra. O Senhor está à tua direita. De dia, o sol não te ferirá, nem a lua de noite. O Senhor te guarda de todo mal. Ele guarda a tua vida. O Senhor guarda a tua partida e a tua chegada. Desde agora e para sempre. A nossa vida é um caminho e o nosso destino final, o encontro definitivo
com o nosso Senhor. Somos peregrinos nesta terra. Precisamos nos manter neste constante movimento, um movimento sempre em busca do Senhor. Ele caminha conosco. Tenha certeza, nós não estamos sós.